Melhor ver qual é. Aí. Tô bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha. Ontem à noite eu... fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades, reportem. Câmbio. Aqui é o 13, unidade de Matapete. Quantas cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Câmbio. Intruso sozinho? Tommy, onde é o 14? Ah, não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Gina? É. Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Fica ligada no rádio, tá? Tá bom. Espera. Me dá a mão. Pra dar sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito. Tá, Hillcrest. É aqui mesmo? É sim, com certeza. Deve ser o Tommy. Merda. Thank you.
Até que é bem bom. Como eu chego ali em cima? Merda! Tem muitos desses cuzões. Aguenta aí, Tommy.
Nojento. A gente devia invadir. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem outro. Fica aqui perto. Bora entrar. Vai, garota. Empurra ele. Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta. Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta de qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra casa. Farejou alguma coisa, garoto? Prontinho. Achou ou não achou, afinal? Ouvi alguma coisa. Vamos investigar. Vai, garoto. Pega
Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta. Esses aí podem correr em qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra casa. Vi alguma coisa. Vou conferir. Ele achou alguma coisa. Tá farejando, garoto? Foi essa? Deixa com a gente. Vai, garoto. Não tem nada. Bora, garoto. Viu isso? Vou investigar. Achei! Aqui! Aqui! Anda! Positivo! Vou buscar ela, garoto! Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta vista. Esses aí podem se esconder em qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra casa. Acho que vi alguém. Vou ver se foi alguma coisa. Quero arriscar. Pode deixar. Tá cheirando álcool, garoto? Que azar, hein, garoto? Perdeu o rastro, garoto? Tá. Vai, garota! Pega ela!
Aguenta firme! Não deixa ela escapar! Eu vou tirar você daí. Eu
deu certo. Um estúdio de tatuagem.
Sabe. Nossa, o que foi isso? Ah, merda. Tomara que tenha sido você, Tommy.
apareceu outra intrusa. Uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Ah, merda! Estamos atrás de duas pessoas. Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminho nosso. E vocês deixaram isso? Só encontrei. Eu quero os intrusos aqui, porra! Quando a gente achar ele, por mim, pode dar para os cachorros. O que porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas? Jesse. Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Me disse que você não veio sozinho. Deixa o seu irmão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Tá. Que merda a gente tá procurando?